FUSÃO Caveira, tudo bem? Wesley de Menezes, sejam muito bem-vindos ao nosso segundo dia de live, o último dia de live da fusão do conhecimento de defesa pessoal do Jiu-Jitsu com o Krav Maga Caveira, pensando em defesa pessoal de rua, realista, nada com competição, medalhas. O foco aqui hoje é realidade para as ruas. Você que esteve ontem conosco na live, viu muito conteúdo, seja bem-vindo novamente. E você que perdeu o evento de ontem, lamento, mas não ficará gravado, mas você pode assistir a live de hoje. Lembrando, pessoal, quando acabar essa live, vamos tirar esse evento do ar. Então fique aí acompanhando. Vai ser rapidinho, vai ser menos de uma hora, eu prometo para vocês. Vamos falar sobre muito conhecimento, juntando o que o Jiu-Jitsu sabe sobre defesa pessoal agora no chão. Ontem falamos em pé, hoje no chão, com as habilidades de briga de rua do Krav Maga. Esse que é o evento, o segundo evento, o evento 2.0. Há meses atrás nós lançamos um curso, um treinamento, fundindo os dois conhecimentos e muita gente adorou e está vendendo muito treinamento. Então, pensando em vocês que não participaram do primeiro evento, fizemos esse segundo. Então fique com a gente, mesmo que você não compre nada, não precisa gastar R$1, você vai ter muito conhecimento grátis. E se você gostar dessa versão de treinamento, dessa live, no final de hoje, dessa live, eu vou te apresentar o nosso lançamento do 2.0 com uma condição de preço inacreditável. Você vai ter um acesso aí vitalício. Calma, não vou falar não, Paty. Vamos assistir, assiste de graça, aprende de graça. E no final, se o que nós falarmos aqui fizer sentido para você e você gostar e quiser aprender mais de 220 aulas com esse conhecimento, é só ficar até o final e você vai ter uma grande surpresa. Paty, ontem nós falamos bastante da luta em pé, de soco, de agarrar, de derrubar. Vamos entrar agora ali naquele mundo que é o terror para muita gente. Aquele cara que não sabe nada de chão. Para ele, ir para o chão é um terror. E aí, vamos começar? O que fazer no chão? O que fazer em algumas situações, situações que podem ser situações críticas agarradas? O que eu faço quando uma pessoa me mobiliza? A gente separou algumas situações aqui que nós consideramos muito importantes vocês saberem, que acontecem no dia a dia mesmo, na realidade da rua, aproveitando e aplicando a defesa pessoal do Jiu-Jitsu com o Krav Maga Caveira. Então a gente vai iniciar uma defesa de, a gente chama de defesa de single leg, quando pega uma perna só. A gente trabalhou na live de ontem as duas pernas na parede. Quem assistiu a live de ontem conseguiu assimilar o que fazer numa situação quando você é encurralado na parede e a pessoa pega as duas pernas. E é trabalhado muito no MMA isso aí. Então, o que acontece? O Wesley percebeu essa minha perna na frente e já foi nela, tá? Isso. O que eu posso fazer aqui, ó? Primeira coisa, eu vou jogar minha perna para trás e vou ficar em base, tá? Eu vou aproveitar esse braço dele que tá aqui, ó, e vou aplicar um golpe que a gente chama de kimura, tá? Ó, pego no punho dele e vou entrar essa minha mão aqui. Agora eu consigo projetar ele de cabeça de rosto no chão, tá? Ó, ó. Exatamente, ó. Posso cair de qualquer jeito aqui, para lá, para cá. Eu caio numa situação mais favorável, tá? O Wesley já foi esperto e se jogou e caiu da forma correta. Mas imagina isso na rua, chapado o rosto no chão. O cara cai de cabeça. Primeiro cai de cabeça. Você fez devagar, então a queda foi leve. Eu sabia que você me derrubava dessa forma, porque a gente treina isso. Agora o cara que não sabe, ele cai de cara no chão. Exatamente. Tá, então aqui, ó, já cai, a gente chama de meia guarda, uma posição de domínio. Vamos vir mais pra cá? Quer cair pra esse lado aqui? Isso. Só que aí, o que o Wesley faria numa situação dessa? Ele pode cair aqui, eu posso cair aqui também, tá? O que o pessoal pede muito é como sair dessa situação de 100 quilos aqui, ó. É, então existem várias formas. Eu já sei, a galera faz assim. É. Não sai. Fica igual um boi louco aqui e a pessoa normalmente aproveita essa situação, é uma situação de domínio extremo e faz o que quer. Pode socar, pode abraçar a mão com mão aqui, ó. Tá? Então a gente vai trabalhar essa. A primeira que a gente vai trabalhar é essa aqui, ó. É quando a pessoa pega e quer socar o rosto aqui. Tá? O que eu faço? O Wesley vai fazer a simulação comigo aqui, ó. Deixa eu ver qual lado melhor pra câmera. Pra cá, né, Paty? Opa, pra te socar, eu acho melhor ficar aqui, né? Tô aqui, pra eles poderem te ver. Pode ser. Pra poder bater, tá? Aqui, isso. Ele pode abraçar a minha cabeça ou abraçar, esgrimar aqui, ó, por baixo do braço, tá? O que que eu faço nessa situação? Tá. Aqui muita gente se debate, cara, e aqui é o fim do combate para a maior parte das pessoas. É. Porque o cara, ele se debate, ele levanta os pezão, esperneia. Então o cara que já se ferra rápido. É. Então você que tá aí não entende muito da luta agarrada, é bom você entender agora o que você tem que fazer para se defender. E você que já entende da luta agarrada, só que agora vale soco na cara. Você já treinou soco na cara no seu treinamento de luta agarrada? É uma deficiência que a gente vê, né? Sim. É, não simular também a porrada na cara. É. Porque na rua o cara vai socar? Acontece. Muito. Então vamos simular as duas situações. O Wesley esgrimando e o Wesley abraçando a cabeça aqui, tá? Vamos começar com essa primeira aqui, que acontece muito, ó. Ele vai socar. Qual que é o seu maior problema aqui, ó? O seu maior problema é esse braço. Então você vai entrar com um gancho aqui, ó. Ó, ó. Primeira coisa é bloquear. Soca lá. Eu seguro, tá? Eu travo esse braço dele. Agora fica difícil dele socar, tá? Ele pode abraçar a cabeça, tanto faz. E aí o que eu posso fazer aqui, ó? Eu posso entrar com a minha mão no gogó dele aqui, ó. Ó, ó, ó. Mesmo que ele continue segurando lá a minha cabeça, é até melhor. Ele vai esticar o braço, eu já consigo passar aqui, ó, e posso fechar aqui, tá? Aqui eu posso dar uma chave de braço ou eu posso subir e mudar a situação. Tá? Mudei a situação aqui, agora eu tô dominando ele. E se ele esgrima, né? Ele esgrimou aqui por baixo, agora fica mais complicado de eu entrar uma chave de braço aqui. Ele vai pesar, tal. A mesma história, ó. Só que agora é o seguinte, quando eu bloqueio aqui, eu venho virado e venho com essa mão aqui, ó. Eu vou segurar meu maior problema com as duas mãos, o punho e a dobra do braço, tá? E ele vai querer socar também de novo. Eu vou aproveitar esse movimento dele e vou abraçar ele aqui, ó, ó. Agora, para ele voltar, fica mais difícil. Volta aí, Wesley. Ó, eu tô usando, eu tô pendurado aqui, ó. Tô pegando a minha mão lá na axila dele, eu tô pendurado. Ele vai querer voltar. Normalmente, o que acontece? O cara põe esse braço para cá, pegando o meu gogó aqui, ó. E eu vou aproveitar e vou pesar em cima do braço dele, ó. Ó, pesei em cima do braço dele. Agora eu tenho um braço, uma mão, ó, para empurrar as pernas. E eu já tô aqui nas costas, travando ele aqui, tá? Vamos imaginar, o cara é muito pesado. Volta as pernas lá, por favor, Wesley. O cara é muito pesado, eu consegui dominar o braço com a minha nuca e ele é muito pesado aqui, tá? E eu não consegui sair daqui, isso aqui pode acontecer, tá? Eu não consegui empurrar, eu não consegui sair do quadril, ele travou. O que que eu vou fazer agora, ó? Eu vou aproveitar esse braço aqui para passar a mão embaixo do gogó dele. Eu vou pegar mão com mão lá, ó. Vamos pegar o microfone e eu travo ele aqui, ó, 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 ó. Finalizei. Ele tá muito travado aqui, percebe? Sim, muita trava. Então, assim, são duas situações que dá pra gente usar numa situação de agressão. Mas muitas vezes, o que que acontece? Eu posso cair nos 100 quilos ou posso cair numa situação... Eu dei... Senta, por favor. Vamos imaginar que eu entrei aqui, o Wesley não caiu deitado. Ele caiu sentado, ele se levantou, aquele birimbolo todo. O que que eu posso fazer? Muitas vezes, essa situação aqui, ó, que o Wesley está, eu posso aproveitar e ir para as costas, que é um domínio muito interessante, tá? E colocar lá os ganchos, né? Muita gente pediu aí, pô, Paco, passa mais coisa de costa, tal, não sei o que, blá, blá. Então, ó, uma situação muito interessante aqui, ó. O que que eu vou fazer? O Wesley tá me dominando aqui, ó. Interessante, já caiu nesse domínio de braço, ele tá se defendendo. Eu vou aproveitar esse meu braço aqui, ó, e vou colocar na nuca dele. E essa mão aqui eu vou me desvencilhar e pôr no chão. Eu vou abrir esse gancho e pôr esse gancho do lado de cá. Tá? Quando eu abro esse gancho, ele tem que estar embaixo desse braço dele, ó. Senta, por favor, Wesley. É. O Wesley normalmente não vai querer deitar aqui. Não. Ele vai querer voltar, tá? Eu vou pôr a mão aqui, ó. Agora essa mão que tá aqui, eu vou pôr a perna. E esse braço eu trago pra mim, ó. Ó, olha que interessante. Olha esse domínio. Tá? Dominei e cruzei aqui. Agora eu tô dominando ele aqui. Aqui eu posso machucar ele, ó. Chave de ombro. Ó, sai aí, Wesley. Impossível. Difícil. Depois que encaixa desse jeito, não tem mais sair. Olha que interessante esse domínio. Tá? Esse é um domínio muito interessante, porque depois que chega nessa posição, o cara ele não tem como socar, morder, chutar, fazer nada. Ele tá muito travado. Não tem nem como girar para tentar defender nada. E nos nossos estudos aqui, a gente desenvolveu uma situação bem parecida que essa. A gente chamou de omoplata dupla. Que é, quando eu tô nas costas, ó, e eu consigo, o que acontece? Eu tô tentando matar leão aqui, só que ele tá bloqueando. Só que eu consegui pegar os braços dele aqui, ó, Mas e aí? Eu pego os braços dele aqui, o que que eu faço? Agora é interessante, ó. Vou passar minha perna e vou fechar na nuca dele, ó. Bateu. Ainda mais que se tiver alongamento de braço, vai bater antes de fechar. Não tem alongamento. O cara vai erguer o pé aqui, o cara já tá batendo, não vai nem por atrás. É. Essa é uma situação, até pediram pra gente passar novamente, que é uma situação que a gente desenvolveu, descobriu, né, através dos estudos, e a gente conseguiu dar duas omoplatas e dominar, principalmente um agressor de rua. Uma pessoa mais franzina tem até mais facilidade de aplicar, né? A gente é mais travado e tal. Essa omoplata dupla que a gente chama. Essa é uma posição muito boa, principalmente quando você está ali, segurança, policial, ou até mesmo você está naquele ambiente mais controlado e você tem que segurar o cara para acalmar ele, ou para chegar a polícia, ou pegar ele e vai embora. Porque é uma posição de controle tão absoluto que o cara não consegue, sei lá, acessar uma faca, o cara não consegue se debater, não consegue bater em ninguém. Ser algemado. Ser algemado, essa é uma posição de controle muito, muito interessante, muito absoluto. Sim. Né? Vamos trabalhar um pouquinho agora, Pá, aqui, vem cá, pra você dar o soco, vamos fazer uma variação de algumas coisas que a gente pode usar também. Você que não tá muito acostumado com a luta agarrada e caiu aqui. Cara, o seu primeiro erro é se desesperar. Né? Quem não tá acostumado com o chão, quando vai pro chão, fica bobão. Fica bobão, se você fica bobão, você começa a esticar braço, igual um louco assim, você começa a esticar o peito do cara assim, ó, ele tá me dando o braço, vai me dar uma chave de braço daqui, já matou. Cara, e você vai fazer isso, você não é. A gente tem que pôr a mão no primeiro, que a gente vai empurrar pra trás, é tudo que o cara que já tá numa posição boa precisa pra encaixar uma chave de braço, aí quebrar teu braço fácil. Então, na luta agarrada, você sabe que você tem que ficar bem curtinho, né, pá? Que não fica bem. Exatamente. Aqueles bons baixos. Dando a cabeçada pra tomar a cabeçada ou um soco. Então, queixo no peito, protege a cabeça. Não leva a mão no peito dele. Toma o braço. Segura lá, Pac. Segura meu braço. Se o Pac soubesse segurar meu braço, mesmo sem kimono, eu não consigo tirar. Mesmo sem kimono, eu tô contra a gravidade, tá tudo a favor do Pac. Aqui a cotovelada dele entra em cheia, bum, no meio da tua cara, você não consegue nem defender. Olha só, o que seria defesa, tá por baixo, bate lá, bate, tá por baixo, ó, do braço dele, como é que você vai defender isso aqui? Então, é bloqueio, tá lá, Pac, Pac, é fechado, ó, ganchinho no meu braço. Agora não tem como ele me dar uma chave no braço, eu trago o braço dele. Aqui você pode, como o Pac passou, passar a perna, entrar uma chave de braço, você pode entrar, rasgar o olho dele. Vai acabar com o combate? Não. Mas vai te dar abertura para tentar outras coisas aqui. Rasga o olho dele, bate na garganta. O Pac levou a cana e empurrou aqui. Você pode bater na garganta. Fugindo do quadril, né? Entrando lá, buscando o braço, quebrando, caindo, levantando, chutando a cara. Só que você não pode ser bobão, cara. E geralmente o cara que não luta, a luta agarrada, pá, que ele é bobão. É, não tem as técnicas na mente para se aplicar. Ele não entende a malícia, né? Então, sabe o que eu vejo muito acontecer? Talvez você já tenha visto. O cara tá aqui, ele começa a querer virar de costa. É. O que que ele vai levar aqui? Olha aqui, ó, um katagatame pronto aqui, ó. Ó, katagatame pronto. Ou ele pode até cotovelada, socar para depois entrar o katagatame. Sabe por quê? Porque ninguém gosta de levar soco na cara. É. Aí, o cara vai dar um soco na cara aqui, ó. A tendência dele levar um soco desse lado é que ele virar a cara pra onde? Pra lá. Pra lá. É instintivo, acontece muito. Ninguém vira a cara pro lado do soco. É. Ninguém faz isso. Né? É instintivo. Vai levar um soco na cara, a tendência é virar a cara pra lá. Ó. Esse de virar a cara pra lá, meu tronco vai querer acompanhar, ó, de querer virar a cara pra lá. Ó, ó o cadê tá encaixado. É. Posso trabalhar aqui. Então, são bobeiras que você comete por não saber os fundamentos da luta agarrada que vai custar muito caro para você, cara. Então, esticar o braço, virar a cara ao contrário, nessa posição fudeu. É virar de frente, né, Paty? É virar de frente, tirar o quadril de baixo, botar o olho. Para poder pegar, é uma variação interessante. Vocês estão entendendo a finalidade desse evento? É justamente você conseguir agregar o que você entende da luta, da trocação, da luta agarrada. Não dá mais para ser bobão nos dias de hoje, né? Você pode ter 30 anos de arte marcial em pé. Se você não tiver a noção, ninguém tá falando para você ser um faixa preta de jiu-jitsu. Nada disso. Até porque muitas vezes, né, Pac, numa própria escola de jiu-jitsu você não vai treinar a trocação de soco. Às vezes a técnica lá é muito focada em competição. Mas, mesmo que o cara nunca treinou soco, se ele cai com você, ele tá na extrema vantagem. Então você tem que saber pelo menos o antijogo. O antijogo é não ser bobão pro cara ganhar uma posição que você não consegue defender, buscar tuas costas, quebrar teu braço. Se você faz o antijogo ali, você minimiza muito o ataque do cara e você tem janelas para você usar cotovelo, bater, enfim, aí você pode temperar a gosto. Mas você tem que entender o antijogo. E a finalidade desse evento e também do nosso lançamento do curso 2.0 é ensinar as técnicas direto ao ponto para quem não quer ir para uma academia de jiu-jitsu, por exemplo, e ficar lá treinando com kimono, com regras, com competição. Focado na competição. O objetivo aqui são as técnicas táticas da defesa pessoal na essência. O objetivo é ensinar você em situações críticas, tanto em pé quanto no chão, a sair, a se sobressair e a se desvencilhar muitas vezes dessas situações. Eu vou atrapalhar aqui, eu vou cortar o Pac no meio aqui. Eu falei de ser bobão, né, Pac? Sabe o que eu vejo? Às vezes, cara, eu fico puto quando eu vejo os caras que às vezes não embolam ali, caem numa posição que seria até teoricamente boa e o cara assim se ferra sozinho, né? Deita na guarda aí, Pac. Aconteceu, loucura, o cara puxou pra guarda, você tropeçou, caiu aqui, ó. Aí você fala, pô, tô na vantagem, eu meti a mão na cara dele de qualquer jeito. Aí o cara faz as cagadas mais básicas que não podia fazer. Quer pegar na garganta do cara. Exatamente. Vai tomar o quê? Essa é uma situação que acontece, tá? Eu tô vendo o vídeo aqui, ó. É uma situação muito favorável pra mim, tá? Eu domino os dois braços do Wesley aqui, ó. E abraço aqui, ó. Com as duas pernas na nuca dele. O que, que eu posso fazer aqui agora? Eu estico e quebro os dois braços dele aqui. Aqui eu finalizo, ó. É. Bateu. Tá, ó. Então aqui acontece e a pessoa acha que tá por cima, acha que tá favorável. E acaba tendo a possibilidade de quebrar os dois braços numa situação dessa. Aquele vídeo que a gente analisou que o cara segura com uma mão no pescoço e quer bater com a outra. Exato, ó. Quem tá ganhando aqui? Você tá perdendo, cara. Você não pode esticar, não pode dar o braço aqui. Isso, ó. Ele vai querer socar. Eu já aproveito, ó. Posso dar uma omoplata ou bater o triângulo aqui, ó. Ó o microfone. É. Bater o triângulo aqui e fechar o triângulo aqui. Então são várias situações que dá para aproveitar o movimento dele a meu favor e neutralizar ele, finalizando ele, desmaiando ou quebrando um braço. Então, se você cair nessa posição, você não pode ser bobão, cara. Ser bobão é ficar lá, querendo pegar pescoço, querendo esticar o braço, querendo passar o braço atrás da cabeça dele aqui, querer pegar o braço dele aqui e segurar de qualquer jeito. Ah, eu tô segurando o braço dele aqui. Não, cara, você só tá perdendo a sua postura. Aqui você tem um pouco de equilíbrio. Né? Tá... Agora aqui, cadê seu equilíbrio? Exato, aqui eu posso... Ó, já tá nas costas aqui, ó. Já foi. Já era. Só que isso, Pac, é uma coisa que quem não treina, não visualiza. Não tem essa visualização e principalmente ação, né? E aí é importante que você visualize isso, para que você não pegue uma posição boa e transforme em algo contra você. Sim. Pac, vamos continuar o chão, bora? Mano. Vamos. Me veio na mente aqui uma situação, dando continuidade dos 100 quilos, né? As pessoas pediram, inclusive, essa situação. Pá, como é que sai quando o cara pega nos 100 quilos, abraça braço e cabeça? Né? Mão com mão lá. Né? Vou dar mais espaço para o microfone aqui. Lá. É. Aqui ó, é uma situação bem interessante, acontece muito. Tá? Essa imobilização. Como que eu saio daqui? Tá? Existem algumas formas de sair daqui. Eu vou mostrar uma que eu considero bem interessante na situação real de defesa pessoal do chão. Tá? Quando eu estou imobilizado aqui, normalmente o cara está, às vezes, com a cabeça baixa, apertando, imobilizando mesmo, tal, não sei o quê. Então, a primeira coisa que eu faço aqui, ó, Se ele tiver com a cabeça baixa, eu vou enfiando a minha mão no gogó dele aqui, ó. Aí minha cana do braço vai no gogó. Opa, agora eu consigo criar um espaço. Porque mesmo pressiona para baixo, né, Wesley? Ele não vai conseguir, ó. A cana do braço encaixou, eu faço um contraponto aqui, ó, no ombro dele, para travar a cana do braço, para mim poder ter um espaço, ó. Normalmente, se você bate muito forte, pula muito forte para cima, ele abre o braço lá, porque ele não aguenta, não tem como você conseguir aguentar com o gogó, tá? Então, ó, vou fazer devagar, vou empurrar o Wesley normalmente vai abrir o braço assim, não vai abrir muito, tá? Para criar um espaço, para mim vir rapidamente para a dobra aqui do braço dele, ó, eu vou jogar para baixo. Quando eu jogo para baixo, eu já venho com a minha outra mão e vou jogar também, ó. Ou eu me jogo para cima empurrando ele, ou eu empurro ele para baixo. Vamos imaginar que ele é muito pesado. Então eu me joguei para cima, tá? Ele vai querer voltar. É instintivo. O cara vai que tá perdendo o domínio. Aí o que eu vou fazer agora? Ó, eu vou jogar essa dobra na minha canela e vou descer no punho dele lá. E eu tô aqui, ó, com duas estacas, ó, a minha canela e ele. Agora ficou pior para ele aqui o domínio. Volta, Wesley. É difícil voltar. Eu tô com uma trava aqui, ó. Tá? Tô com uma trava. O que eu posso fazer aqui? Eu posso repor a guarda, mas eu vou fazer uma situação mais interessante para neutralizar mesmo, tá? Eu vou aproveitar esse braço dele que tá aqui, ó. Agora que eu joguei ele ao máximo lá para baixo, eu vou trocar essa pegada, eu vou pegar no pescoço dele. A gente tá falando de rua. Posso usar o meu dedão no gogó dele também, tá? Ó, solta aqui e venho para cá, ó. Eu posso apertar o gogó dele para quê? Para empurrar e colocar a cabeça dele onde eu quero. A única coisa que eu quero aqui, ó, é passar a minha perna. Porque aí eu vou fechar um triângulo aqui, ó, ó. Quando eu fechar o triângulo aqui, eu vou abraçando o quadril dele lá, ó. E vou me enfiando embaixo dele, ó. E aí eu venho puxando novamente o braço dele aqui, ó. Finalizando. Você percebeu que eu não fiz muito movimento no tronco, no corpo. O cara, não, às vezes, é invisível. Ele não percebe que eu passei a cabeça e fechei um triângulo invertido. Então, é muito interessante. O cara apaga, você empurra ele, desvencilha e foge. Voltando aqui nessa posição de 100 kg, né, Paty? Vem cá você. Eu vou ficar desse lado aqui. Vem cá. Coloca o microfone pra cá. Entra de novo aquela questão de você não ser bobão, né? É. O que eu vejo muito, Paty? A galera com a mão aqui, querendo bobear com esse braço, né? Querendo socar. Eu vou socar. O cara baixou a cabeça aqui, ó, você não tem contundência. O seu soco não tem muita, não tem contundência, não tem punch para realmente machucar. Então a prioridade aqui, se o cara baixar a cabeça ou ele colar em você, não é tentar ficar batendo, é criar espaço e não ser finalizado, né? Então se eu ficar bobeando com esse braço aqui, se o Pac pega lá para uma americana, Pac, uma coisa. Ó. Agora ficou difícil, hein? Agora você defender essa americana dessa posição aqui vai ficar bem ruim. Por quê? Tudo porque eu fui bobão. Eu deixei a mão aqui, eu tentei pôr a mão na cabeça dele, eu tentei socar o meu braço balangando aqui, ó. Não sabe o que fazer. Não sabe o que fazer. Você tem que salvar esse braço, cara. Você tem que salvar o seu corpo aqui. Aí o cara fica com a perna aqui, tal. Aí sabe o que eu vejo? O cara aqui, pá, ele quer dar a joelhada aqui, ó. É. Sabe o que vai acontecer? Nada. Não tem ângulo, ó. Meu quadril tá grudado no chão. É, não tem mobilidade de quadril. O ângulo de ataque tá muito ruim, ó. Eu só vou empurrar o pá aqui, ó. Isso aqui não machuca ninguém. Até eu ficar querendo machucar. Eu tô distraído, batendo com a perna, ele, bum, leva o meu braço. Com o braço quebrado vai ficar bem pior, com o ombro quebrado vai ficar bem pior. É como o pai que falou, salva o braço. Domina, bate. Não fica procurando nada aqui desse jeito, com a mão voando, como nós falamos. Que eu posso... Que você vai pegar, você vai se dar mal, cara. Então, essas são as bobeiras, pá, que a gente vê a galera que não tá muito acostumada com o lugar agarrado. Né? Eu tenho que virar de frente, tenho que tentar explodir. Pra quem não sabe muito bem, né, ó, firmar o pé no chão. Se o braço tá desse lado e você não consegue, você vai tentar dar lá, pum, a barrigada, pum, pra voltar, repor a guarda. É, assim, pum, do outro lado no rosto, se canta, chutar o rosto. Mas, não seja bobão. O problema é que se você só treina soco, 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 você acha que naquela posição você vai resolver dando um soco. Se você é um cara que chuta muito, você acha que naquela posição você vai resolver dando uma joelhada. E não é. Você vai ter que entender as alavancas, os princípios. E você em casa aí, tá gostando da nossa live? Como é que tá aí? Tá achando interessante esse evento? Que é um evento revolucionário no mundo das artes marciais. Nunca no mundo, Paty, fizeram a fusão aí do conhecimento do Krav Maga para a rua, junto com o jiu-jitsu, focado em defesa pessoal sem kimono. Primeiro evento que nós fizemos, que está sendo feito, fizemos há meses atrás, esse é o segundo evento. Acho que nós somos os pioneiros no mundo, hein, nessa fusão. Exatamente. Aí. É uma fusão que nunca teve, né? Principalmente o que a gente comentou, uma questão muitas vezes de guerra de egos, de vaidade. Então a gente conseguiu fazer essa fusão unindo tudo que mais funciona do Krav Maga com o jiu-jitsu, que a gente sabe que são duas artes marciais eficazes ao extremo para a defesa pessoal, principalmente na realidade da rua. Sem inventar moda, né? Sem inventar moda. Então, pá, continuando aqui no chão, pessoal, ao vivo às vezes dá uma instabilidade, aí vocês ouvem algum barulho, é assim mesmo, tá? Ô, Pac, essas posições de 100 quilos são posições difíceis de sair. Eu vejo que o terror da galera também é a montada, né? O cara que não sabe sair da montada, ele vai cair, o cara vai subir em cima dele e soco na cara, soco na cara, soco na cara. E o cara fica assim embaixo, assim, se debatendo, né? Vai virando de costa, vai tomando mata-leão. O cara é um bobão. Eu acho que o pessoal em casa aí deve estar querendo saber. Muita gente deixou nos comentários da nossa última live. Cara, como é que eu saio se o cara subir em cima de mim e quiser meter porrada na minha cara? Essa é uma situação muito interessante, né? Muita gente pede como que eu saio. E eu percebo, tanto no profissional, MMA, o pessoal não treina a saída de montada. Porque é muito fácil você conseguir montar e atacar. Mas treinar a saída de montada, inclusive a gente treina aqui e não é pouco não, né? E é muito interessante como a gente treina praticamente uma realidade, né? A gente coloca a luva para soco mesmo, né? Para simular a situação real. E inclusive o último treino foi treino de saída de montada. E aí a pessoa, quando você está treinando, ela começa a perceber o que você está fazendo. Ela começa a ganhar o teu jogo, né? E aí você vai ter que se virar, evoluir para sair dessa situação. E é aí que entra a questão da evolução mesmo na prática, né? Então, eu vou mostrar uma das saídas que tem funcionado, tá? Eu tenho feito nos nossos treinos aqui. E é o seguinte, ó. Se o Wesley tiver com o quadril em cima do meu quadril, é a base que ele precisa para me socar. É a distância exata aqui, né? Exatamente, tá? Então, ó, a primeira coisa que eu tenho que pensar, na verdade, é uma coisa só. Não tenho nem que pensar, eu tenho que fazer. Se eu for pensar, eu não faço. Demoro muito para fazer. É proteger. Ao mesmo tempo que eu protejo o meu rosto, o que eu posso fazer aqui? Fazer um deslocamento dele, ó, tanto com o quadril, né? Uma coisa que a gente estava testando também é usar o quadril e o joelho, que você usa muito também. Eu gosto nessa projeção, eu gosto muito de dar barrigada e no final, dar aquele up, assim, aquele up final com o joelho. É. Gosto bastante. Então, ó, o que eu posso fazer aqui é o seguinte, eu vou jogar ele para frente, posso usar meu quadril, meu joelho também, sempre um joelho só, porque eu tenho que ter uma base com o pé no chão. Essa base me possibilita eu jogar ele com o joelho e com o quadril, tá? Então o Wesley vai estar lá em cima, na posição que ele quer, para socar, tá? Eu faço ao mesmo tempo, eu me protejo e faço essa jogada, tá? Vou fazer num tempo só, tá? Pra quê? Pra desestabilizar a base dele e distribuir o peso dele, tá? Então é isso aqui, ó. Quando eu faço isso, eu já venho virando de lado, ó, empurrando com o meu cotovelo, e entrando essa mão aqui, ó. Empurrei com meu cotovelo para liberar a minha mão. E venho abraçando ele aqui. Ele vai querer voltar. Ó, e é difícil ele voltar, porque eu estou a favor do peso dele. É aquele mesmo princípio da posição que a gente trabalhou. E o que eu posso fazer aqui, ó? Eu posso entrar uma chave aqui, ó. Eu entro aqui, posso fechar um triângulo e finalizo ele aqui. Se eu puxar muito forte, estoura tendão, ligamento, estoura tudo aqui. Tá? Então essa é uma das formas que a gente trabalha, né? Muito... Pac, vou falar aqui um detalhe importante, um pouquinho mais para baixo, na montada mesmo. Pessoal, isso que o Pac fez, é um cara que conhece de luta agarrada, mas também já conhece de trocação em pé. O problema de quem às vezes não treina, você que treina luta agarrada, você tem muito a aprender também nessa fusão, porque você tem que entender que, como nós treinamos sem soco, com soco, fazemos o jiu-jitsu sem kimono, a gente pode fazer algumas posições que não está tomando soco na cara. Já levando o soco na cara, você tem que ter alguns cuidados a mais, né, Pac? Principalmente aquela saída lateral, O cara às vezes leva a mão de qualquer jeito, BUM! Toma uma martelada. Proteger, né? E quando eu vou virando de lado, só para complementar, cortando, eu venho protegendo aqui, ó. Eu vou virando de lado, só que eu venho protegendo aqui o meu rosto, tá? Eu posso tomar, mesmo que eu jogue ele pra lá, ele pode meter a mãozona aqui pra fazer a base e vir socando com a outra, ou com as duas, entendeu? Velada. Eu preciso estar protegido, tá? Isso aqui é realidade, não é inventar moda. É, não é inventar moda. Então, você também da luta agarrada precisa, eu diria, pá, que é importante você pôr no seu treino pra defesa pessoal esse cenário de você já fazer o que você sabe, mas o parceiro dando os tapas. Lembra naquela época da taparia? É, taparia. Jiu-jitsu mais antigo, né? Quem tiver aí, deve ter algumas pessoas. Valia uns tapão. Valia um tapa. Quando você tomava um tapa na montada, você parecia um bicho, porque você não queria tomar tapa, você saía dessa situação. É. E quem conseguia montar, podia dar tapa. Isso aí é das antigas. Bem antigo, hein? Bem antigo isso aí. Então assim, mas te traz um pouco mais próximo da vida real. Sim. Porque é soco, cara. Agora, você que não está acostumado com a luta agarrada, quando você cai dessa posição, você fica em choque. E o primeiro erro que eu vejo, pá, que a galera estica a perna, O cara fica assim, ó. Pessoal, eu costumo brincar com meus alunos aqui, que perna esticada na rua é cadáver. É cadáver. Dobra o joelho para ter base, né, Paty? Tá dobrado. O Paty, para fazer aquela projeção de quadril que ele fez, ele tem que ter base, ele tem que ter pé no chão, sola do pé no chão. E para você conseguir fazer tudo isso, se você não tem um mínimo de base, você não faz mais nada. É. Né? E aí entra também a questão da resiliência. O cara chega aqui, pá, que o cara, como ele não está acostumado com esse cenário, ele entra em quê? Desespero. É. Ele quer sair de qualquer jeito, só que se de qualquer jeito, abraça e tome, bum, um socão na cara. Ele quer meter a mão no meu peito aqui para me empurrar para cima. Oh. Aí o cara faz o quê? Né, Paty? Passa lá, esse microfone mesmo, passa a perna, vai, pum, pum, quebra o cotovelo. Katagatana, enfim. É. Meteu o bração aqui no peito. Primeiro que você não bloqueia o soco de verdade. Segundo que você está dando tudo que o cara quer, uma chave para te imobilizar, para te estrangular. Então, caiu embaixo, como é não ser bobão embaixo, não dar braço, não ficar esticado, ou seja, fazer base, proteger a cabeça. Essa proteção aqui da cabeça para soco também já evita o quê? Chave de braço. Sim. Katagatame já dificulta um pouco mais, já protege um pouco mais. E outra, o Paty não falou, mas é importante. Protege lá, Paty. Fecha lá os cotovelos. Na rua, sem luva, se o cara der um soco e você estiver movimentando a guarda, e o soco do cara pegar aqui, ó, no cotovelo, um soco desse no cotovelo, faz o teste aí. Pega o seu cotovelo e bate assim no seu cotovelo. Cara, quebra a sua mão. Então, não desespera, né? Protege a cabeça, faz o que o Paty falou, mas não seja bobão, perna dobrada. Eu gosto muito, Paty. Não fica parado aqui, protegendo. Tem muita gente que acha que é só ficar aqui. Aí eu escolho onde eu bato. Entendeu? Bloqueia um pouco, pau, já vai fazendo a saída de quadril. Outro erro comum. Você falou uma coisa que é outro erro muito comum. O cara protege a cabeça e aí fica muito confortável. Eu vou escolhendo onde eu bato aqui, ó. Eu vou achando os buracos, ó. Não dá. Se você vai dando a barrigada, eu vou perdendo força, punch, e eu vou perdendo precisão. Então eu vou dar um soco, para dar a barrigada, ó. Ó. Já não tenho. Eu já trabalho. Às vezes eu até vou pro chão, porque o meu deslocamento do soco é pra onde? Olha o vetor de força. Ó. Pra baixo. Então, se ele soma energia com o quadril, ó, eu perco muito equilíbrio. E aí o Paty consegue aplicar a técnica que ele passou agora com muito mais facilidade. Exatamente. Ou muitas vezes você não vai conseguir, mas você já tá nas costas aqui, ó. Ó, tá até com um gancho aqui, ó. Pode mobilizar e inverter a situação. É. Ó. Então esses são alguns macetes, né, Paty, desse time, de quando o cara dá o soco, você faz a projeção, não sair queimando energia à toa, não ficar estático. E às vezes o cara também da luta agarrada, que não está acostumado com o soco, ele não trabalha esse time. Sim. Né, porque o cara não está socando, então ele trabalha aquele time ali e tal. Mas você que é da luta agarrada também, que começar por soco, começa a treinar esse upa, essa barrigada, nesse time do soco. O cara deu o soco, você upa junto. O cara deu o soco, você upa junto. Vai melhorar muito a chance do cara realmente vir, meter a mãozona no chão e aí facilitar. Pelo menos você travar e não tomar mais soco na cara, né? Sim. E me lembrou uma coisa que nem estava no que a gente estava pensando. Mas acho que vale a pena a gente mostrar. Esse era um golpe que o Wesley fazia quando ele começou a treinar comigo. E eu falei, Wesley, funciona, mas não pode. É proibido no jiu-jitsu. Wesley, funciona, mas é proibido, não faz, que é a cervical na montada. E funciona tanto na montada quanto na guarda. E ele faz muito bem. Só que como é proibido no jiu-jitsu, só que a gente está falando de rua, defesa pessoal. Na defesa pessoal, na rua, é muito eficaz. E me lembrou agora. Ele faz com uma precisão muito grande e dá para trabalhar esse domínio. O Wesley vai montar em mim, fazendo a diagonal aqui, que acho que dá para eles verem melhor. E vai fazer o que ele gosta muito de fazer, que é uma chave de cervical. Tá? Sabe o que eu gosto dessa chave, Pac? Deixa eu arrumar o microfone do Pac. Pessoal, eu gosto muito dessa chave, porque normalmente na luta agarrada, como a regra, busca-se muitas esgrimas, né? É. E no próprio MMA, você vê que o cara, quando ele tá aqui, o que o cara faz? O cara esgrima para fazer o quê? Chave de braço. É, esgrima agora aqui, puxa para baixo. Para diminuir o quê? O ângulo do soco aqui, ó. É muito comum você ver no próprio MMA. Uma defesa errada. Então ele aproveita essa defesa... E aumenta a mão na cervical lá, ó. Tira a cabeça do Pac do chão, ó. Olha isso aqui. Tira a cervical dele do chão, meto a mão na testa, vou rasgando o olho. Só para dar um brinde para ele não esquecer de mim, e pressiono o ombro na cervical dele, ó. Cara, muito forte. Nossa, e tem que tomar... Isso aí não tem nem meio termo. Eu pus a mão rápida nas costas dele, porque pega muito rápido. E é proibido no jiu-jitsu competitivo, mas na rua é excelente. Qual que é a consequência? Cara, a vértebra ali vai dançar... E a pessoa vai ficar muito neutralizada, mas muito mesmo. Se você... Só que você tem que ter muita consciência, pessoal, porque essa C3 e a C4... A gente nem treina isso, pra vocês terem uma ideia, tá? É. Porque tem que ter muita precisão, tem que ter muita experiência para você aplicar esse tipo de coisa e saber até onde você pode chegar, tá? Então a gente nem recomenda, mas a gente gosta de mostrar por quê? Porque na rua tem muita diferença. E isso pode fazer diferença, muitas vezes, de você aplicar um agressor. Principalmente se você for mais franzino, franzina. Você mesmo com o braço mais fino, funciona e pra caramba. É porque as pessoas, às vezes, já têm a memória motora de esgrimar ali, puxar para baixo para tirar o ângulo do soco. Cara, tudo que você queria para meter uma cervical ali, meter o dedo no olho, rasgar o olho e quebrar. O Paco falou que o grande problema é que na adrenalina, na raiva, no ódio, 99,9% das pessoas não vão ter aquele controle mental de saber, eu vou parar aqui. O cara vai para arrebentar. Cara, se você arrebentar uma C3 ou C4 da coluna de alguém, você pode acabar com a vida dessa pessoa. Sim. Literalmente acabar com a vida da pessoa. E aí, então, a consequência ela é realmente gravíssima. Sim. Né? Então, você tem que saber usar os meios para você estar amparado pelo artigo 25 do Código Penal, que é a legítima defesa. Você tem que usar os meios necessários, de forma moderada, para repelir a atual agressão injusta, a agressão atual iminente. Agora, vai lá e às vezes o cara é um bêbado. Sim. Inconsciente, bêbado. Inconsciente. Você está em 2, 3, você vai lá e quebra a cervical do cara, cara, você tá ferrado. E além do que, não só o fator jurídico, mas o seu fator como pessoa. Puta, acabei com a vida do cara, uma coisa que podia ser só imobilizado, cara. Tem que ter muita consciência, tá? Tem que ter muito bom senso. Quanto mais a gente, eu sempre falo isso, quanto mais a gente aprende, mais a gente tem que evitar. Quanto mais a gente aprende, mais afiado a gente fica, mais a gente tem que evitar. Graças a Deus, por exemplo, eu nunca briguei na rua, nunca precisei chegar numa situação dessa. Já aconteceu situação de que muitas vezes outras pessoas brigariam, já na balada já aconteceu. Eu posso ficar contando história aqui, já fui desafiado, na minha, até um podcast que a gente fez, fui desafiado dentro da minha academia, enfim, graças a Deus tive uma inteligência, eu chamo de sagacidade emocional, para não entrar no combate, porque é o que o Wesley falou, o problema não é você acertar um soco, o problema é acertar o soco, ele bater a cabeça no chão e aí eu estrago. O que pode acontecer, né? Pessoal, pode falar, Pablo, pode falar. E essa situação dá também na guarda, tá? É a mesma situação, o Wesley fecha a guarda em mim e ele consegue fazer a mesma situação que vocês fizeram. Só para vocês verem como é que é, ó. O bom da guarda é que eu consigo ter a força do quadril para impulsionar. Eu vou mais devagar para não machucar também por causa do microfone. O cara, você entrou lá, cana do braço, girando o pescoço dele meio de lado, ó. Mão com mão, cotovelo para baixo, olha minha perna, eu expulso com toda a força do meu quadril, estico meu corpo, pressionando a cervical e torço ele de lado. Ó, pega muito rápido. Se explodir e não vamos explodir... E se pega... É força de quadril e coxa aqui, é muita força. Imagina um cara que não sabe o que vai acontecer. Ele nem consegue nem bloquear um pouco com o corpo, ele fica solto. E esse solto, ele... Eu já vi na UFC, algumas lutas de MMA acontecer isso aqui, o cara bater. O MMA tem algumas regras que valem, né? Não são todos os... os eventos, mas tem umas que valem. Mas eu te cortei, pode falar. Pessoal, você que está em casa aí, lembrando que esse é o segundo dia de live. Estamos aí trabalhando a fusão do conhecimento para defesa pessoal, defesa de rua, das habilidades de briga de rua do Krav Maga Caveira junto com o Jiu-Jitsu. Então, você que está aqui desde ontem, já acompanhou a nossa live de ontem, está hoje, muito obrigado pela presença. O intuito desse treinamento, o primeiro, é agregar valor para você na sua segurança, no seu dia a dia. É quebrar aquele ego. Se você já é praticante de arte marcial, é quebrar esse ego de que eu só faço jiu-jitsu, eu não preciso de mais nada, eu só faço karatê, muay thai, eu não preciso de mais nada. Ah, eu faço MMA, não preciso de mais. Não. Rua é um fator imprevisível e você tem que saber integrar isso e ter a malícia da rua. Porque o canalha, o covarde na rua, ele já tem maldade por si só. Ele não precisa treinar, porque ele já é maldoso. É você que é cidadão, é você que se preocupa com as consequências, que está despreparado. Então, esse evento é para que você não perca tempo, tendo que fazer um treinamento disso, daquilo, assado. Aqui nós estamos tentando abrir a sua mentalidade para a integração das artes marciais. Tem um cara, o Pac, que já morreu, ele não era muito conhecido na arte marcial, mas ele tinha essa mentalidade de integração. Era um tal de Bruce Lee, você já ouviu falar? Opa! O Bruce Lee, ele foi um dos caras que revolucionou o mundo da arte marcial, porque ele já trouxe isso, né? Ele já trouxe o Kung Fu, misturava com o Aikido, ele ia misturando as habilidades. Ele pegava o que ele achava que funcionava e colocava o que ele... Bom, isso aqui funciona pra rua, se eu misturar isso, se eu misturar aquilo... Então ele tinha uma mentalidade muito à frente da época dele, sem ego de arte marcial, sem bandeira de arte marcial, e sim apaixonado pelo resultado. É, já me faz lembrar aqui que eu tinha um quadro do Bruce Lee no meu quarto, né, antes de conhecer o Jiu-Jitsu. Era viciado em Bruce Lee, meu, assistia todos os filmes. E nesse quadro, né, eu lembro como se fosse hoje, né, ele tinha um ditado. Tem vários ditados do Bruce Lee, mas eu acho que vale a pena comentar, né, que ele falava que covarde não é aquele que evita o combate. Covarde é aquele que, mesmo sendo superior, luta e fere o mais fraco. Então é muito legal as essências que o Bruce Lee trazia, e a gente consegue, né, é eterno, né, muitas coisas que ele pregava, que ele defendia, e é o mesmo princípio que a gente trabalha aqui, que é agregar situações, né, das técnicas de outras artes marciais, né, o Wesley estava comentando, né, eu tenho uma base de judô e jiu-jitsu, aí ele estava comentando que, pô, você já fez karatê? Eu falei, não. E é muito parecida as bases, né, do karatê, do judô, do jiu-jitsu. E eu sou muito fã também do karatê, principalmente Shotokan lá com o Lioto, né? Então, assim, é muito interessante essa fusão e essas bases das outras artes marciais e a gente pensando, buscando o que mais funciona. É isso aí. Pac, pra galera que caiu no chão novamente, falamos da montada, falamos do 100 kg. Infelizmente, pessoal, a gente tá passando assim de forma bem rápida e bem pincelada, não dá pra explicar passo a passo, cada detalhe das técnicas, porque é muita coisa, né? Você que vai ficar até o final aqui, nós vamos fazer o lançamento do FUSÃO 2.0, lá tem mais de 220 aulas, aulas que são atualizadas, então é muito conteúdo para ser aplicado detalhe a detalhe. Mas que você, que não vai adquirir o nosso curso no final desse evento, pelo menos tenha aquela mudança de chave e saia daqui, não saia daqui bobão igual chegou. Uma noção. Né? Não saia bobão de deixar braço, de esticar, saber pesar um quadril. Porque a gente vê o cara, às vezes, no chão, Pac, bem grande, o cara miudinho, raspa o cara, domina o cara. Qual que é o segredo de um pequenininho, né? Ou melhor, qual é o erro do cara grandão tomar uma raspagem e uma finalização de um cara miudinho? Então, eu sempre falo, normalmente... Quando eu lutei, principalmente no competitivo, com kimono e sem kimono, as lutas mais difíceis eram com os caras menores. Porque além da flexibilidade normalmente ser maior, eles são muito pequenos, eles cabem em qualquer espaço. Então o que vai diferenciar mesmo são duas coisas. É você ser muito justo e preciso nas suas ações, tanto nas imobilizações quanto nas chaves. E justo, preciso, e você conseguir imprimir a força e a técnica na hora e no local exato. São três pilares que faz muita diferença. E como você consegue isso? Treinando. Quanto mais você treina, mais você condiciona. Quanto mais você condiciona, mais resultado você tem. Na verdade, é um looping. Quanto mais você treina, mais resultado, e aí você vai seguindo cada vez mais. Uma situação que me pediram, Pac, passa de novo, algumas pessoas que assistiram o primeiro evento, aquela saída de crucifixo. Pá, que eu nunca vi aquilo lá, acontece no UFC, ninguém sabe como fazer para sair e tal, não sei o quê. Galera, que vocês estão assistindo, funciona, é só treinar, tá? Por quê? É uma biomecânica física do corpo, não tem jeito, vai escapar, porque é uma vocês vão perceber os detalhes que eu vou passar aqui para vocês, mas essa saída do crucifixo é muito interessante, eu não vejo ninguém aplicar ou treinar, tá? Então, ó, Wesley vai deitar aqui, ó, e vai pegar um braço, né? E com as pernas o outro braço. Né? Tipo um mata-leão aqui mesmo, ó, acontece direto. Vou virar mais pra cá. Isso. Fechar um triângulo lá, tá? Tanto faz ele pegar aqui, ó, do outro lado, ele pegar o braço, tá? Tanto faz. Vamos pegar desse lado mesmo aqui. Ó, pegou lá na nuca. O que que eu faço pra sair dessa situação? Acontece direto. Pô, e aqui a gente vê o cara lá levando cotovelada na cara. Tá? Isso aqui acontece direto, tá? Direto, principalmente em MMA. O que que eu vou fazer aqui, ó? Normalmente cai aqui e o cara fica fazendo força aqui, ó. Não tem como, você não tem ângulo para tirar os braços dessa forma. Então você vai aproveitar um ângulo, lógico, você tem o risco de ele acertar esse soco aqui sim, tá? Só que lembrando que é um soco de baixo para cima, não tem uma contundência tão grande. O que que você vai fazer aqui, ó? Você vai aproveitar essa trava dele aqui, ó, a seu favor. Você vai dobrar o seu braço, vai ficar forte, vai ficar bem firme aqui. Você vai aproveitar essa trava, tá? E eu vou girar meu quadril de lado. Mesmo que ele feche ali o triângulo com toda a força, perna com perna, o que que eu vou fazer? Eu vou dar um descalço, eu vou descalçar aqui a meia ou a bota, tá? Você vai dando tranco. Vamos chamar de descalçar a luva. Isso, boa. Descalçar a luva aqui, ó, como se fosse uma luva, tá? E eu vou vindo, ó, esse tranco, aproveitando esse contraponto aqui, ó, isso aqui é a minha base para me dar um tranco melhor. Olha o meu pé onde está aqui, ó. Eu tenho esse pé, eu tenho o meu ombro e todo o meu tronco a favor e mais essa pegada aqui, ó, ó. E eu vou fazendo isso aqui, ó, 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 até sair. Quando eu saio, eu já estou numa situação muito mais favorável aqui, né? Posso socar, tal. E aí a gente vê que é muito comum o cara desesperar, né? Porque ele tá nessa posição aqui, ó. Ele, espera, é, e a gente não, ó, pessoal, a gente pesquisou muitos vídeos sobre isso e a gente não viu ninguém aplicando essa técnica, né? Não vi nenhum vídeo. A gente olha, assiste muita coisa, tá? Pra tá sempre atualizado, tá sempre desenvolvendo, evoluindo as técnicas. Pac, mostra sozinho, para que eles possam ver melhor. Faz sozinho, de frente pra câmera, para eles verem melhor o ângulo. Pessoal, eu tentei ali, nos nossos treinos, a gente faz apertando, a gente faz resistindo, né? Testa mesmo. A gente testa, a gente coloca, vai, tenta sair, vê se vai dar certo ou não. É. E sai, né? O índice de defesa fica bem alto. Sim. Fica muito alto, uma coisa que a gente não vê nem falar de defesa, é, né? Pá, que mostra sozinho, que eu acho que é muito interessante essa técnica. Tem mais na diagonal aqui, ó. Então eu vou imaginar, eu travei lá, tô com os dois meus pés no chão, eu tô travando aqui, travou aqui meu braço aqui, tá? O que que eu vou fazer, ó? Primeira força aqui, ó. Travo aqui, contraponto, para eu puxar o braço de lá. Sai o meu quadril de lado. Aproveita essa base de pé aqui, ó. Eu deixo o braço meu reto, a mão uma faca. Junto os dedos, ó. E eu vou dando uns trancos aqui, ó. Essa perna vem me ajudar. E eu já uso a favor, pro meu favor, essa trava que eu fiz aqui, ó. Então eu vou tirar e já vem numa situação, tá? Mais favorável para mim. Você em casa que já conhecia o crucifixo, mas não sabia a defesa, fala aí. Gostou? Depois eu quero que você teste e depois mande uma mensagem para nós lá no Instagram, em algum lugar. Né? Tem muita gente do nosso curso 1.0, muitos depoimentos de alunos que treinam jiu-jitsu, inclusive, do 1.0. Falou, Wesley, nós nunca vimos uma defesa dessa, funciona, estou aplicando aqui na academia. O pessoal não está nem entendendo por que está escapando lá, não sei o quê. E não estão falando segredo, eu acho, hein? É, dá esse retorno pra gente saber. Pessoal, vamos levantar aqui, Pac. Pessoal, a hora realmente passa muito rápido, Pac. Já foram aí quase um pouco mais de 50. Nossa, tem muita coisa. Vai ficar 2 horas aqui. Não, 2 horas de lá já deu. É. Ontem 1 hora, hoje quase 1 hora. E nós arranhamos. Né? Então, primeiro agradecer você que ficou até agora, participou ontem da live, você que veio hoje. Muito obrigado, principalmente... por nos prestigiar e parabéns por se preocupar com a sua segurança, em querer mais conhecimento, em querer evoluir, pela sua humildade e entender que não há arte marcial perfeita, que toda arte marcial, que todo sistema de defesa pessoal deve interagir com as outras modalidades para que juntos possam aprender, entender erros, achar objetividade, achar oportunidade, achar falhas, se corrigir e evoluir. Então você que tem essa mentalidade, com certeza você vai muito longe, muito acima da maioria das pessoas que são orgulhosas, possuem ego e criam rixas entre as artes marciais. Você que está aqui agora, eu quero te apresentar o lançamento do nosso curso Jiu-Jitsu e Krav Maga FUSÃO 2.0. São mais de 220 aulas com as técnicas do Jiu-Jitsu para a rua, para defesa pessoal. Não é usado kimono, não precisa de lapela, não precisa de nada. É o que você pode usar realmente na rua. E para quem que é esse curso? Esse curso é para você que nunca fez nenhuma arte marcial e quer aprender de forma rápida e objetiva como se defender sem precisar ir para uma escola. Então vai ter todo o treinamento do Jiu-Jitsu que funciona para a rua, mas o curso de briga de rua do Krav Maga. É um pacote 2 em 1 num único curso. É um treinamento também que você que já pratica arte marcial, de trocação, de soco, chute, enfim, mas gostaria de aprender os segredos, né, o jeitinho da luta agarrada, de derrubar, defender uma queda, o que fazer no chão, como escapar. Mas você não quer ir para uma academia de jiu-jitsu e ficar lá anos e anos treinando com kimono. Você quer ir direto ao ponto, para a rua e para você fazer o antijogo. Então esse curso também é para você. Agora, se você já faz a luta agarrada, também é a sua cara esse curso, porque você vai entender técnicas que muitas vezes você nem vê na sua escola de jiu-jitsu, por exemplo, de judô, porque está muito focado em competição. Então você vai ver técnicas sem kimono, agregado com o curso de briga de rua do Krav Maga, onde nós vamos fazendo, como aqui nesse evento. Ó, dá para fazer assim, mas no Krav Maga sem regra faríamos assim. Só que imagina de uma forma muito mais detalhada, onde a gente tem muito tempo para falar e você pode acompanhar as aulas aonde você quiser. A grande vantagem de um treinamento online, não vou te enganar, você tem que treinar. Basta só assistir, Paty. Não, tem que treinar. Só que você pode voltar à aula, assistir novamente. As aulas são muito bem explicadas, passo a passo, detalhe a detalhe. São dezenas de módulos, você vai desde o início até o nível avançado. É um único curso, do básico ao avançado. Nunca mais você vai precisar comprar nenhum outro treinamento sobre defesa pessoal que inclua o Krav Maga com o Jiu-Jitsu. E uma condição especial só para quem participa do evento. Você vai ter acesso vitalício. Então você em casa que adquiriu o treinamento hoje, acesso vitalício. Ou seja, compra hoje, não paga nunca mais. Você vai tipo, o resto da sua vida, quando tiver velhinho, vai passar para o seu filho, vai passar para o seu neto. Enquanto existir o curso, você vai ter acesso a ele. Não acabe um ano. Depois da live, depois do lançamento, o curso voltará ao normal. Acesso só de 1 ano e o preço normal. Você que está na live, comprando hoje, pagando apenas R$ 29,90 em 12 meses. Pessoal, R$ 29,90 é menos de 1/3 da mensalidade de uma academia mais barata do mundo de arte marcial qualquer. E você vai ter acesso para o resto da vida. R$ 29,90 para você aprender briga de rua de Krav Maga, técnica de jiu-jitsu para a rua. Pessoal, eu já viajei para 7 países diferentes para aprender a essência da defesa pessoal de verdade. O PAC tem mais de 30. Eu comecei com 7, estou com 41. Tem que fazer as contas aí. Mais de 30 anos aí de... Oh, faz tempo, hein, bicho? Tá velho, hein? Mais de 30 anos de arte marcial, entendendo o que funciona, o que não funciona, o que dá para aplicar na rua. Então, imagina o tempo que você vai economizar e principalmente o dinheiro que você vai economizar. Não gastando com passagem de ônibus, não perdendo tempo, não indo na academia aprendendo, às vezes, um monte de bobeira. Então, tempo e dinheiro são coisas extremamente valiosas. Ambas são valiosas. E você tem a oportunidade de treinar com a gente e fazer parte de um curso que já existe e que já é sucesso. Sabe qual a outra vantagem? Se você gostou do que você viu aqui de graça, imagine o curso pago. Só que você que também está aqui nessa live, você vai poder ter acesso ao grupo VIP de suporte, onde eu e o Paty estamos, e você pode tirar todas as suas dúvidas. Acesso vitalício, um grupo de suporte onde a gente pode conversar comigo e conversar com o Paty para tirar suas dúvidas. Cara, para sempre, realmente R$ 29,90 durante 12 meses. Não tem mensalidade, Paty, não tem mensalidade. 12 parcelas de R$ 29,90, ou se você quiser pagar à vista, tem até mais desconto para você ter acesso a essas que são consideradas duas das principais e mais eficientes técnicas de defesa pessoal. Mas lembrando, pessoal, nunca mais nós vamos fazer um evento desse com um valor tão acessível. Então, se você quer garantir esse preço baixo de apenas R$ 29,90 em 12 parcelas, e principalmente eu acho que é o acesso vitalício para sempre, só se você comprar hoje, agora mesmo, clicando no link que está aí aparecendo no chat, na descrição do vídeo, clica, porque os 100 primeiros Esqueci de falar uma coisa. Os 100 primeiros que estão nessa live, para prestigiar você que ficou até agora, tem acesso vitalício e pagando apenas R$ 29,90 em 12 parcelas. E se eu não gostar do curso, Wesley? Quantos dias eles têm de teste, pai? 7 dias. Você pode testar 7 dias. Se você não gostar, você tem a devolução do seu dinheiro de volta. A gente não vai nem perguntar o porquê que você cancelou, que você quis estorno. Você tem 7 dias para testar, porque a gente confia e garante no nosso treinamento. Então você não precisa falar com ninguém. Compra o curso agora. Se você lhe comprar no cartão de crédito, já libera na hora, você já começa a treinar. Se você comprar no boleto, demora até 2 dias. Então, se der, compra no cartão de crédito, é mais rápido. Você tem 7 dias. É o seu direito do consumidor. Compra o curso, testa, gostou, fica com ele, não gostou, manda um e-mail, quero cancelar, o dinheiro 100% de volta na sua conta, sem burocracia e sem perda de tempo. Bem, vamos encerrar por aqui. O link está aí na descrição do vídeo, está aí no chat. Espero que vocês tenham gostado. E todos agora que estão comprando agora, estou correndo lá no grupo de suporte. Eu vou dar boas-vindas para todos que adquiriram e já estão entrando no nosso grupo. Pac, bora que tem gente entrando no grupo lá já, com certeza. Vamos bater um papo lá. Caveira! Caveira!